Fala galera, bem-vindos ao Corbucci's. Meu nome é Ricardo Corbucci e hoje tem mais um desafio de comida aqui no canal pra vocês. Galera, na verdade isso aqui é o Falindo Restaurantes. Estou no Casa Bar e Restaurante aqui em São Paulo e eles têm rodízio de espetinho. Olha que beleza! São 15 tipos de espetinho no rodízio e mais 5 premium. Aqui na minha frente estão todos do rodízio, além das guarnições, todas as guarnições também que eu vou comer. E eu pedi mais uma porção de premium, né? E se de repente ainda estiver com fome, pedi um pouquinho mais. É muita coisa, tem todos os tipos de carne, tem salsichão, tem coração, tem frango, tem espetinho misto, né? Tem kafta, olha aí, chegaram os premiums. Olha que beleza. Frango com bacon, né? Tem filé mignon, tem tudo aqui pra vocês. O Casa Bar e Restaurante, se você não conhece, tá na descrição do vídeo, vem aqui, eles têm o buffet na hora do almoço e à noite eles têm rodízio de espetinhos. Convido muito vocês virem aqui pra poder comer até não aguentar mais. Se fizerem isso, manda mensagem lá no Instagram que eu quero saber. E eles têm vários drinks também, olha aqui, esse aqui é de Aperol, mas hoje eu estou dirigindo, esse aqui é da Evening. Então vamos para o vídeo, mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fogo! Estão vendo que tem um prato aqui só com queijos, né? Tem provolone, tem mussarela, queijo coalho e o pão de alho. Vou começar com o pão de alho. Desafio do Casa Bar e Restaurante. 3, 2, 1, valendo! Pão de alho, cara. Pra mim é o melhor de tudo aqui na mesa. Coração, eu adoro. A Ivna não gosta. Quase. Combinação melhor com carbo, junto com a carne. Polenta frita, crocante, gostosa. Temos linguiça. Onion rings. Galera, tá com uma fome. O onion rings deles é muito fofinho, tá vendo? Salsichão. Tem tanta coisa. Calma, vai dar certo. Polenta frita. Polenta não é. Mandioca. Mandioca frita. Farofinha. Cuscuz de queijo. Provolone. Cuscuz de provolone é muito bom. É muito forte. Tanto que eu gosto sempre de misturar com alguma carne. Frango, né? Para mim, os melhores acompanhamentos: polenta frita e onion ring. Foram 4 petinhos. 5. Então, esse aqui é um misto, tá vendo? Tem carne, salsicha, acho que esse aqui é costela ou panceta. Agora esse petinho de mussarela. A diferença de provolone, o gosto é mais suave. Fica ótimo comer junto com outras coisas. Panceta. Coquinha zero com espetinho. Tem tudo a ver. Pão de alho. É bom demais. Isso aqui eu acho que é mandioca cozida. Panceta. O lance aqui é a variedade, né? Consegue num dia só experimentar todos os tipos de carne. Você conseguir, claro. Banana, assado com canela e leite condensado. Receba! Achou comida de sobremesa? Esse aqui, galera, é o de kafta.
gostoso porque é bem macio. Queijo coalho. Vou comer junto com de carne com bacon. Mais mussarela e linguiça. Um vinagrete. Fica muito bom. Fica a cara de um churrasco. Esse aqui tem osso, não sei se é panceta. É bem saboroso. Bom. Temos os últimos dois peixinhos aqui de carne. E depois vou passar para os prêmios, é claro. Não sei se é o Catran. Bom. 16 peixinhos. Errou! E algumas guarnições já foram, hein? Temos aqui os espetos premium. Esses não estão no rodízio, mas também, olha só, medalhão de frango, medalhão de filé mignon, eu acho. Esse aqui, eu nunca ia acertar. É o medalhão de mandioca com carne seca. Pô, é muito gostoso. Medalhão de frango, picanha, cordeiro e medalhão de filé mignon. Esse aqui... Vamos ver. Temos o campeão. Vamos ver com mandioca. Quer provar um desse? O Vinícius está provando um agora, nesse momento. Não, devolve. Muito bom. Vou deixar isso no finalzinho. Temos aqui o cordeiro. É diferente, diferenciado esse. O gosto da carne é muito diferente, por exemplo, de uma picanha. São gostos muito diferentes. E os dois são muito gostosos. Medalhão de frango. Muito bom também. Medalhão de mandioca, surpreendente, muito diferente. Bem mais macio. Temos esse peixinho de cordeiro. Todos os espetos do cardápio já foram. Acho que eu pedi um pouquinho mais. Bom, pedi mais alguns aqui pro último round. Até agora foram 22 espetinhos. Mais polenta, mais mandioca frita, mais mandioca cozida, um pouco de arroz, um pouco de vinagrete. Tudo muito gostoso. E hoje eu vou falar pra vocês aqui meus favoritos. Pão de alho é muito bom. Salsichão é muito bom. Os prêmios todos são excelentes, mas de medalhão de filé mignon, medalhão de frango, sem sombra de dúvidas, foram muito bons. E outro que eu achei muito interessante foi de Kafka, justamente porque ele é muito macio. Então, e os queijos, né? Queijo sempre. Em breve vou experimentar essa banana aqui assada com leite condensado. Ele está aqui, esse novo item de sobremesa. Enquanto isso, eu acho que vou comer nos guarnições. Estamos em 31 minutos, né? Eu esqueci de pausar na hora que eu fiz o pedido do último round. Então vou pausar agora. 20 minutos e 40 segundos. Galera, chegou aqui também.
abacaxi na brasa. Olha só que bonito, hein? Quando os petiscos não chegam, eu vou comer esse abacaxi na brasa. Absurdo, né? Cheiro bom. E ele tá quente ainda. Aí temos as raspinhas de limão em cima. Sensacional. Bom que o abacaxi é digestivo, já ajuda aqui na digestão. E ele tem um açucarzinho que eles jogam por cima, dá pra sentir o crocante. Abacaxi na brasa, top! Yes! Último round! Já foram 22, então vão ser 23, 24, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 30, 31 espetinhos. Sendo que aqui estão tá os meus favoritos. Tem o pão de alho, queijo mussarela, provolone, salsichão, kafta, coração, linguiça, frango e... eu não sei, mas é bom. Ah, cronômetro. Obrigado, assistente. Sem você, eu não seria ninguém. Continuando o nosso cronômetro. Iniciar. Tá tudo muito quente. Vamos lá, agora de frango. Olha o pão de alho. Tá quente. Linguiça. Mano, olha o tamanho dele. Essa de kafta mais uma vez. Bom dia, ele não vem no espetinho. Então tem dois a mais. Espetinhos. Errou! Dois pães de alho, algumas guarnições, um abacaxi e agora, por último, esta banana assada com leite condensado, que estou com muita vontade de comer. Esse é o pedacinho do abacaxi da Ivy. Ó, bom, hein? Leite condensado, banana, canela. Tem como ficar ruim? Extremamente doce, do jeito que eu gosto. É isso, 39 minutos e 39 segundos, mais de 30 espetinhos, 2 pães de alho, garnições, tudo aqui, essa variedade incrível de comida aqui no Casar Bar e Restaurante. Recomendo demais, de novo, tá na descrição do vídeo aqui em São Paulo, super fácil de achar, aqui na perto da Rua Augusta com a Antônio Carlos, tô bem satisfeito. Então é isso, galera, queria agradecer a presença aí de quem veio assistir, valeu. E... agora rolar para a cama. E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu!